E, gente, olha, sem perder tempo direto à notícia, as famílias de crianças com microcefalia denunciam que a falta da distribuição gratuita de fraldas por parte da Prefeitura de Maceió. O repórter Bruno Protásio nos traz os detalhes e você vai acompanhar aqui no nosso fenômeno Fique Alerta. Vamos ver. A Lidiane é mãe do David, de 5 anos. Ele tem microcefalia. A última vez que ela conseguiu fraldas para o filho, distribuídas pela Prefeitura de Maceió, foi em outubro do ano passado. E sempre a gente vem e está em falta e não tem previsão. Com isso, qual a dificuldade para o David sem as fraldas? Você está tendo que comprar? Como é que tem sido a saída? Todo mês tem que tirar, né? Para comprar as fraldas dele, porque ele não pode ficar sem as fraldas. Tá entendendo? Quer dizer, a gente já tira de um canto, né? Que é pouco, o salário mínimo é pouco para essas crianças. Então, era uma grande ajuda essas fraldas. Tem 6 meses que a gente não recebe as fraldas. E para a gente fica muito complicado, não só para mim, como para as outras mães. O problema afeta a Associação de Famílias de Anjos de Alagoas, que dá assistência a 220 famílias de crianças com microcefalia no estado. Além da falta de fraldas, quando chega, algumas não chegam os tamanhos adequados para crianças, porque elas cresceram, evoluíram, então você tem que estar mudando o tamanho das fraldas, né? Então, assim, a gente tem a falta de fralda, a falta de tamanhos de fralda, a qualidade das fraldas, que são péssimas, que as crianças dão um xixi, então já passa todo para a cadeira de roda, então a cadeira já fica úmida, fica fedendo, isso está fazendo o quê? Está causando infecção urinária nas crianças. Então, assim, eles têm que rever que as crianças realmente precisam, porque são tempo integral que eles usam, e trazer o tamanho adequado e ver se eles melhoram um pouco a qualidade de fralda, porque, assim, a gente ganha a fralda, mas o que gasta é com medicamento, por conta de infecção, então não compensa. Na porta, há o aviso muito claro: fraldas infantil e adulto em falta, todos os tamanhos e sem previsão. Além disso, as famílias também relatam que há falta de remédios e suplementos. Está faltando o Depakine, o Gardenal em comprimido, o Sabrio e, fora esses, outros medicamentos. Meu filho também faz uso da GTT e ele precisa do suplemento, é o essencial para ele. Nesse período vocês têm que comprar. E nesse período a gente tem que comprar, que custa muito caro, né? Pois é, gente, olha, sobre essas denúncias, a Secretaria Municipal de Saúde informou que já emitiu uma ordem de fornecimento para a empresa que vai fornecer as fraldas geriátricas e que está esperando somente esses produtos chegarem, a entrega do produto por parte do fornecedor. Já em relação às fraldas pediátricas, de acordo com a Secretaria, uma nova licitação está em andamento, já que o último pregão realizado não foi concluído. Quer dizer, então vai depender da licitação, que vai levar um tempo muito grande até para que essas crianças possam ter as fraldas necessárias para ela, e o sofrimento dos pais, mães